Rapaz, eu dei um elástico naquele jogo. Esse eu tava lá. Aquele foi de bicicleta. Peguei na veia. Eu tava lá. Ninguém passou por mim. Esse tava lá. Meti lá na gaveta. Ah, eu tava lá. Peguei de bate-pronto. Esse estava lá. Aí eu fui pro chuveiro. Lá eu não tava, não. Agora os benefícios de ser fiel torcedor vão muito além das quatro linhas. Acesse fieltorcedor.com.br, ganhe descontos e concorra a prêmios exclusivos.